Para muita gente, isso aqui, ó, é uma mancha na parede. Para mim também é, mas existe um artista na cidade que transforma essas manchas em obra de arte. O rapaz é esse aqui, ó. Sérgio. Como eu uso o metrô, muito o metrô, né? Eu percebi que as manchas pareciam um esboço de desenho também. Então, se eu colorisse e tal e definisse melhor, ia aparecer uma obra de arte. Você viu essa mancha e decidiu fazer o quê? Decidi fazer uma pintura baseada no estilo de Iberê Camargo. Porque eu vi uma exposição de Iberê Camargo e ele tem uma tela chamada Estruturas. Então eu associei as estruturas com aquele formato, dei o nome de hierarquia, né? Porque República representa uma nova hierarquia. Aqui é a Estação Belém, eu dei o nome de Faixa de Gaza, né? O tiro lá, ela fura o branco da paz e é um sangue que não para de escorrer, né? Nariz. Uma bochecha, sobrancelha. Essa pintura chama O Ancião. Na verdade é mais ou menos uma alusão a Deus, né? Porque é um velhinho de barba, né? E como aqui nós temos a Catedral de São Paulo, então estaria mais ou menos relacionado a isso. Eu vi lá os pinheiros curvilíneos de Van Gogh, né? Alguém já te chamou de maluco, não? É, mais ou menos, em outras palavras, sim. Se você gostou dos trabalhos do Sérgio, então dê um pulo à Estação Ana Rosa. Aqui há vários trabalhos dele. Realmente tem muita semelhança da mancha com o quadro em si. Muito interessante que você tenha tido essa percepção de ligar uma coisa com a outra, né? Ele expressou, materializou as manchas que ele viu de acordo com cada artista. Eu achei genial. Thank you.